Round 3. Lady, go! Agora eu vou descansar minha beleza pra amanhã, né? Cocoricó, eu vou é dormir. Valeu. A minha cabeleireira indicou esse produto aqui pra mim. Meu cabelo estava caindo muito e muito ressecado. Eu paguei, gente, R$6. Faz a lavagem do cabelo normal, com ele com o cabelo úmido, passa.